Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros doentes que nos seguem e demais pessoas que nos seguem pelos meios de comunicação social, irmãos e irmãs aqui presentes, nós confiamos no Senhor, na sua imensa bondade, e o nosso coração alegra-se com a sua salvação. Acabamos de cantar. A liturgia de hoje vem nos dizer que o amor não tem limites, mesmo para aqueles que se consideram ou apodamos de inimigos. A liturgia de hoje ensina-nos que é preciso abandonar a lógica da violência e adotar a lógica do amor. É necessário educar o coração no sentido de ele se encontrar sempre disponível para perdoar, para acolher, para estender a mão a todos sem discriminação alguma, vendo em cada pessoa, mesmo nos ditos inimigos, um irmão nosso ou uma irmã nossa. Para mais dignamente celebrarmos os santos mistérios, reconheçamos as nossas culpas. Confessemos os nossos pecados. Peço a Deus Todo-Poderoso e aos vossos irmãos que eu peguei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa e minha própria culpa, e peço a Deus de Maria, aos anjos e santos e a vossos irmãos, por Deus por mim e Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Glória a Deus nas alturas. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que, meditando continuamente nas realidades espirituais, pratiquemos sempre em palavras e obras o que vos agrada,
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, Saul, rei de Israel, pôs-se a caminho e desceu ao deserto de Zif, com 3.000 homens escolhidos de Israel, para irem em busca de David no deserto. David e Abisai penetraram de noite no meio das tropas. Saúl estava deitado a dormir no acampamento, com a lança cravada na terra à sua cabeceira. Abner e a sua gente dormiam à sua volta. Então Abisai disse a David: Deus entregou-te hoje nas mãos o teu inimigo. Deixa que de um só golpe eu o crave na terra com a sua lança, e não terei de o atingir segunda vez. Mas David respondeu a Abisai: Não o mates. Quem poderia estender a mão contra o ungido do Senhor e ficar impune? David levou da cabeceira de Saúl a lança e o cantil, e os dois foram-se embora. Ninguém viu, ninguém soube, ninguém acordou. Todos dormiam por causa do sono profundo que o Senhor tinha feito cair sobre eles. David passou ao lado oposto e ficou ao longe, no cimo do monte, de sorte que uma grande distância os separava. Então David exclamou: Aqui está a lança do rei. Um dos servos venha buscá-la. O Senhor retribuirá a cada um segundo a sua justiça e fidelidade. Ele entregou-te hoje nas minhas mãos e eu não quis atentar contra o ungido do Senhor. Palavra do Senhor. Senhor é clemente e cheio de
O Senhor é clemente e compassivo, paciente e cheio de bondade. Como a distância da terra aos céus, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. O Senhor é clemente e cheio de Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o primeiro homem, Adão, foi criado como um ser vivo. O último Adão tornou-se um espírito que dá vida. O primeiro não foi o espiritual, mas o natural. Depois de que veio o espiritual. O primeiro homem, tirado da terra, é terreno. O segundo homem veio do céu. O homem que veio da terra é o modelo dos homens terrenos. O homem que veio do céu é o modelo dos homens celestes. E assim, como trouxemos em nós a imagem do homem terreno, procuraremos também trazer em nós a imagem do homem celeste. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Naquele tempo, Jesus falou aos seus discípulos, dizendo: Digo-vos a vós que me escutais, amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos odeiam, abençoai os que vos amaldiçoam, orai por aqueles que vos injuriam. A quem te bater numa face, apresenta-lhe também a outra.
e a quem te levar a capa, deixa-lhe também a túnica. Dá a todo aquele que te pedir, e ao que te levar o que é teu, não o reclames. Como quereis que os outros vos façam, fazei-o vós também. Se amais aqueles que vos amam, que agradecimento mereceis? Também os pecadores amam aqueles que os amam. Se fazeis bem aos que vos fazem bem, que agradecimento mereceis? Também os pecadores fazem o mesmo. E se emprestais àqueles de quem esperais receber, que agradecimento mereceis? Também os pecadores emprestam aos pecadores, a fim de receberem outro tanto. Vós, porém, amai os vossos inimigos. Fazei o bem e emprestai, sem nada esperar em troca. Então será grande a vossa recompensa e sereis filhos do Altíssimo, que é bom até para os ingratos e os maus. Sede misericordiosos, como o vosso Pai é misericordioso. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dai e dar-se-vos-á. Deitar-vos-ão no regaço uma boa medida, calcada, sacudida, a transbordar. A medida que usardes com os outros será usada também convosco. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimas irmãs, caríssimos irmãos, caríssimos doentes e todos os que nos seguem pelos meios de comunicação social. A liturgia deste sétimo domingo do tempo comum coloca em evidência o tema das relações com aqueles e com aquelas que se têm como nossos inimigos e a quem, se calhar erradamente, como cristãos, apodamos de inimigos. Ouvimos primeiro um excerto da leitura do livro de Samuel, que nos mostra como David, o primeiro livro de Samuel, mostra-nos como David poupou Saúl, apesar deste o perseguir. No entanto, Saúl era ungido do Senhor, e o respeito que o Senhor inspirava a David fez com que ele transcendesse a sua lógica de inimizade. O Evangelho, relacionado estreitamente com esta primeira leitura, relata-nos o mandato de Jesus Cristo para amarmos os nossos inimigos. E Jesus Cristo não se fica pela ordem, obviamente. Ele próprio praticou e vivenciou esta ordem. Jesus é a palavra encarnada do Pai e o Senhor, de uma forma unilateral e sem esperar correspondência, sem esperar reciprocidade, ama toda a gente. Ama toda a gente. Ele não precisa de bilateralidade, nem de correspondência, de reciprocidade. Ele ama todos, sem exceção. Mesmo aqueles que o odeiam, mesmo aqueles que o rejeitam, mesmo aqueles que o recusam. E só é possível amar o inimigo, o dito inimigo, porquê? Porque este é um ser humano, é um irmão e uma irmã. São João Crisóstomo disse que, seja o que for que um ser humano nos faça, quer de bem ou de mal, é sempre um irmão ou uma irmã. Por conseguinte, uma pessoa que prejudica ou tenta prejudicar outra deliberadamente é sempre um irmão ou uma irmã que o mal afastou de nós e que, por consequência, também se acha afastada de si própria e da sua própria humanidade. E para identificarmos aqueles que se consideram ou consideramos nossos inimigos, é uma questão de nos revermos em Jesus Cristo. Judas tornou-se seu inimigo pessoal e traiu. Pedro negou-o. Portanto, o inimigo pode estar ao lado. Pode até, pasme-se, ser uma pessoa que se faz muito nossa amiga.
No entanto, na cruz, Jesus desmoronou a lógica da inimizade. Pediu perdão para os que o ultrajavam e para os que tratavam de forma violenta. A lógica do mundo não vai neste sentido. A lógica do mundo vai no sentido que perdoar é próprio dos tontos, que se deve responder com a mesma moeda ou então ainda mais. Mas na cruz, quando a exasperação do ódio para com Jesus atingiu o auge, o que é que Jesus fez? Relatou, narrou e indicou de forma irreversível, de forma decisiva, o amor de Deus para com a humanidade. Assim, em Cristo, o amor de Deus é universal e deve ser entendido numa dimensão de profundidade mais do que uma dimensão de extensão. Deus ama-nos, e como vimos no Evangelho, mesmo naquilo que temos de menos afável, de menos agradável, de menos aprazível, de menos delicado, de menos encantador, mesmo naquilo que temos de menos belo, Deus faz reinar o seu amor sobre nós. E só a extensão da universalidade do amor é que permite esta profundidade. Se nos relacionássemos sempre de forma tranquila e boa, não viriam ao de cima os sentimentos sombrios que por vezes habitam o nosso íntimo. Então, no nosso dia-a-dia, o inimigo pode ser um grande mestre para nós. Porquê? Porque nos pode revelar a qualidade do nosso coração. Há pouco, antes de começar a Eucaristia, recordava com os acólitos Monsenhor José de Lima, de grata e saudosa memória, que muita gente conheceu, foi meu professor de religião e moral. Tinha um bom humor que o caracterizava e ele dizia com muita piada que Nosso Senhor era uma pessoa bem discreta, no sentido que se dá aqui nos Açores à palavra, uma pessoa inteligente. Dizia que Nosso Senhor mandou amar o inimigo e não mandou gostar. Realmente, amar o inimigo ultrapassa o gostar. Amar o inimigo ultrapassa a valência afetiva. Nós, quando dizemos amar o inimigo, pensamos logo na questão afetiva, dos sentimentos. Mas amar o inimigo assume uma valência efetiva, não afetiva, efetiva e concreta, porque se trata de responder com amor ao ódio, não querer mal perante as perseguições, não prejudicar e ignorar a má língua, as calúnias, as difamações e as pretensões. Obviamente que tudo isto exige uma grande disciplina interior e uma ascese da vontade. E só é possível amar o inimigo quando nos deixamos iluminar pelo mistério divino e quando rezamos por ele. Se não rezamos por inimigo, não podemos amá-lo. Porquê? Porque se rezamos por ele e estamos iluminados pelo mistério divino, passamos a vislumbrar o inimigo como pessoa, ou seja, como um ser humano criado de uma forma profunda e verdadeira à imagem e semelhança de Deus, malgrado as atitudes de inimizade que possa praticar. E quando estamos convictos do amor de Deus por nós, mesmo nas zonas mais umbrosas do nosso ser, onde reside rancor e inimicícia, pois só quando isso acontece, quando estamos convictos do amor de Deus, é que podemos amar os inimigos. Ademais, amar o inimigo acarreta admitir um amor mais forte do que qualquer malvadez, mais forte do que qualquer impiedade, mais forte do que qualquer rancor, mais forte do que qualquer crueldade. Não sei se lembram, mas a quando dos atentados terroristas de Paris, perpetrados por fundamentalistas islâmicos, um jovem que havia perdido a mulher e o filho dizia: "Não terão o meu ódio." Obviamente que eu acredito que esta pessoa não deva gostar no sentido afetivo de quem realizou tais atos onde ele perdeu a mulher e o filho. No entanto, o afetivo transcendeu e passou para o efetivo e concreto. Não terão o meu ódio.
E é neste sentido que o amor de Deus, que se alcança com o inimigo, transforma-se em graça, em dom de Deus, em amor de... e o amor de Deus por nós vai muito além das medidas humanas, como eu dizia no início, do recíproco e da correspondência, da reciprocidade, da correspondência. A Igreja, quando vive a radicalidade do Evangelho, sofre logo perseguições, sofre logo inimizades. Porquê? Porque a exigência evangélica é um incómodo. É muito mais fácil discutir em reuniõezinhas, sei lá, até privadas, não sei, que há muita fome em África, a guerra na Síria e o contato direto com o irmão que está ao lado e que sofre. Portanto, a missão da Igreja é estar verdadeiramente ao lado dos carenciados e excluídos da sociedade. E isto é muito exigente. E é por isso que se arranjam desculpas no sentido de ah, não vou à Igreja, não gosto daquele padre. Ah, a missa não me diz nada. Se calhar a Eucaristia diz e até muito. Mas a exigência, enfim, leva a sair da zona de conforto. A exigência leva, por exemplo, pessoas com sacrifício saírem de suas casas, por exemplo, a realidade com o contato aqui na Sé, saírem de suas casas, irem recolher alimentos aos restaurantes, passa por ainda ontem, debaixo daquele temporal, andarem a preparar os alimentos e a levar à casa das pessoas. Passa, por exemplo, por ir buscar, mesmo debaixo daquele temporal, uma pessoa que fazia 89 anos, para ir almoçar a casa, a senhora que nunca tinha tido um bolo de aniversário. Portanto, isto é muito exigente. Muita gente diz, ah, o Natal é para viver todos os dias. Porquê? Porque a mensagem de Natal incomoda e é uma forma de se desculpar daquilo que nunca pratica. Ou então, ah, eu não dou porque dão a drogados. E a droga não é uma forma de pobreza? Terrível. Isto é tudo uma forma de fugir hipocritamente para não praticar nada, porque isto incomoda a consciência. Portanto, implica sair da zona de conforto. Hoje batiza-se o Jacques, que é filho do nosso organista, Francisco da Soraya. O Francisco é meu amigo há longa data, pois ele hoje entra na comunidade cristã e o compromisso dos pais e dos padrinhos é educá-lo nesta exigência radical. O Evangelho é muito exigente, muito exigente. Lembro-me que há uns anos um vizinho meu, já falecido, que até diziam que era ateu, não sei. Eu acho que não, pela forma como ele falava, mas diziam que sim. E quando se falava da indisciplina nas escolas, da rebeldia, etc., etc., ele dizia, pois é falta de formação cristã. Falta de formação cristã. Portanto, ensinar o Jacques, ou Jacques, estas coisas, esta radicalidade do Evangelho, mas também ensinar que a Igreja não deve ver estas pessoas com inimizade e muito menos apodar de inimigos os não crentes, os que professam outro credo, que têm outra cultura, outros costumes éticos, outras maneiras de viver a fé cristã. Deus é trinitário, e termino já. Deus é o Pai que cria-nos para a felicidade, é o Filho encarnado, a palavra do Pai encarnada, que nos traz o Evangelho, o nosso guia para a felicidade, é o Espírito Santo que nos ilumina com os seus dons, que nos ilumina o caminho da felicidade. Portanto, um só Deus em três pessoas distintas. Há aqui uma vivência trinitária, de uma família trinitária, que nos lança um grande desafio, que é ver a alteridade e ver as diferenças como uma ocasião de comunhão e nunca de inimizade. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em um só Deus. Deus verdadeiro, Deus verdadeiro, gerado, não criado, não somos.
Oremos, irmãs e irmãos, ao Pai do Céu, que é misericordioso para com todos, e abramos o nosso coração às dimensões daquela oração que Jesus nos ensinou, suplicando humildemente: abençoai, Senhor, o vosso povo. Pela Santa Igreja, que se estende pelo mundo inteiro, para que, vencendo a tentação de julgar e condenar, manifeste sempre e em tudo a misericórdia de Jesus, oremos. Pelos crentes de todas as religiões da terra, para que amem aqueles que os não amam e perdoem aqueles que os perseguem, oremos. Pelos povos e países mais pobres, para que as nações mais poderosas deste mundo respeitem os seus direitos e destinos, oremos. Pelos homens violentos como Saul e pelos pacíficos como David, para que não se deixem dominar pela vingança, oremos. Pelos membros da nossa Assembleia, para que por palavras e por obras perdoem e façam o bem que agrada a Deus, oremos. Senhor nosso Deus, ensinai-nos a compreender as palavras de vosso Filho e a seguir o seu exemplo, para que o vosso amor em nós acolha todas as pessoas como irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Ave Maria.
irmãs e irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, que celebremos dignamente estes mistérios divinos, de modo que os dons oferecidos para a vossa glória sejam para nós fonte de eterna salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, fonte da verdade e da vida, é verdadeiramente nosso dever e a nossa salvação bendizer-vos e dar-vos graças, porque neste dia de festa nos congregastes na vossa casa. Hoje a vossa família, reunida para escutar a palavra da salvação e participar no pão da vida, celebra o memorial do Senhor ressuscitado na esperança do domingo que não tem ocaso, quando toda a humanidade entrar no vosso descanso. Então, veremos o vosso rosto e louvaremos sem fim a vossa misericórdia. Nesta feliz esperança, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos: santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo João e todos quantos estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os gloriosos mártires, o bem-aventurado João Batista Machado, padroeiro da nossa diocese, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou, Pai nosso. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo.
convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Nós vos pedimos, Deus Omnipotente, que este sacramento da salvação seja para nós, Senhor, seguro de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amanhã, segunda-feira, dia 25, às 19h30, no Centro Pastoral Paroquial, reúne a equipa de leitores da Sé. Na terça-feira, 26, pelas 20 horas, no mesmo sítio, reúne o Conselho Pastoral da Sé. O coro ensaia na próxima quarta e sexta, às 19h30. A Conferência Vicentina reúne-se no Centro Pastoral na quinta-feira, 28, às 17h30. E no próximo sábado não haverá a habitual adoração ao Santíssimo. Os solistas podem comungar agora no fim da missa, aqui junto ao Sacrário. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Idem em paz e o Senhor vos acompanhe.